Olá pessoal, boa noite, tudo bem? Hoje eu tenho uma live muito rica e eu gostaria de ter você comigo nesses próximos minutos sobre a parábola do rico e do Lázaro. E nós estamos tendo a alegria de receber hoje um amigo muito querido, que é o pastor William Agapito, que vai desenvolver comigo o raciocínio durante essa live. O pessoal está entrando aí já, coisa boa, que bom saber que vocês já estão conectando aí. Eu estou com muita expectativa para essa noite. O assunto é um assunto que me inspira muito, a parábola do rico e do Lázaro. E, na verdade, é um dos capítulos do meu próximo livro. E a parte sobre o rico e o Lázaro eu imprimi hoje, dei uma lida nela agora à tarde. Vai ser certamente uma das parábolas que mais vai marcar a sua vida. O conteúdo dela tem marcado muito a minha vida. Bom saber que você está conectando aí, o pessoal está chegando aos poucos. Muito obrigado você que já ativou as notificações. O Thiago Souza está dizendo aí que já ativou. Pastor Giovanni, presidente da CEADIF em Brasília. Bom demais tê-lo aqui. Um grande abraço ao senhor, a toda a sua família. O pessoal já está chegando e eu quero fazer um pedido a você que está com a gente aí. Envie essa live aí para mais alguém. Já começa desde já a enviar aí para 10, 15, 20 pessoas, para um amigo, para o seu pastor, para alguém que você sabe que o conteúdo dela vai abençoar a vida dessa pessoa. Um abraço para o pessoal da Flórida, o Eider. Que Deus te abençoe. Abençoe sua casa e todos que estão aí. Então, se você puder, compartilhe com alguém, traga alguém aí para desfrutar desses minutos de entendimento com a gente. Eu tenho certeza que vai valer muito a pena. Esses próximos minutos que nós iremos passar juntos. Já já está entrando aí um amigo muito querido, que é o pastor William Agapito, que vai desenvolver comigo o raciocínio dessa live. Na verdade, nós estamos fazendo uma série de lives sobre as parábolas de Jesus. A primeira live foi sobre a parábola das 10 virgens. Ficou salva no IGTV lá do pastor William. E a live dessa série está sendo hoje a live sobre a parábola do rico e o Lázaro. Pessoal de Uberlândia, Uberlândia é um local que eu tenho muitos amigos, Triângulo Mineiro, bom saber que vocês estão aí. Meu amigo, boa noite, tudo bem? E aí, meu amigão, paz, tudo bem? Estamos aí, mais um Tudo em dia. paz, que bom demais tê-lo aqui. Nós já temos aí um grupo bom com a gente, o pessoal está chegando aos poucos, pessoas de muitos locais do Brasil, o pessoal do Pernambuco está conectado aí com a gente também. E eu estou com muita expectativa para essa noite. Eu tenho certeza que o conteúdo que vai ser compartilhado vai ser de uma edificação muito grande, vai edificar muito ao pessoal que poder conectar com a gente. Como você está? Como está a sua família? Estamos bem, graças a Deus. Aqui na nossa cidade, eu sou do interior de São Paulo, esfriou bastante de ontem para hoje. E de hoje para Ok. amanhã a previsão de tempo é 10 graus a menos. Então nós Ok. estamos com frio. Amanhã a máxima aqui é 16 graus. Mas a nossa região nós estamos acostumados, né? Então estamos bem, graças a Deus estamos bem. As meninas foram para casa da sogra com a minha esposa, porque isso aqui vira uma loucura quando elas estão aqui. Mas estamos aí, animados para essa noite. Tenho certeza que será muito especial. Que bom, fico muito feliz por isso. Seu som tá legal aí? Você tá me ouvindo bem? Tô te ouvindo bem. Maravilha. Que bom. Nós já estamos aí com algo em torno de aproximadamente 80 pessoas que estão conectadas com a gente. Vamos já iniciar o raciocínio? Sim, vamos lá. Então tá bom. Seu som melhorou muito agora para mim. Não sei para o pessoal que está aí na casa, mas o seu som melhorou muito para mim. Pessoal que está com a gente aí, o texto que nós vamos utilizar é Lucas. Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu Lucas. Quem faz a leitura, mano? Eu ou tu? Você Eu lê acho que aí? você pode fazer as honras, né? Oi? Eu fiz no meu, hoje você faz o teu. Vamos lá, então. Lucas 16, a partir do versículo 19. Lucas 16, a partir do versículo 19. Dois pedidos ao pessoal que está aí. Se você puder, envia a live para alguém e interaja com esse coração que fica aí na parte de baixo.
quanto mais você interage com esse coração, o Instagram entende que o conteúdo da live está sendo edificante, está sendo enriquecedor para você. Então, quanto mais você faz isso, mais notificações de que nós estamos online chega para as pessoas que nos seguem. Então, é uma forma isso. de você ajudar também outras pessoas a terem acesso ao conteúdo dessa live. Lucas capítulo 16, versículo 19. É uma parábola riquíssima que é a parábola do filho pródigo. Está escrito assim: Ora, havia um homem rico e vestia-se de púrpura e de linho finíssimo, e vivia todos os dias regalada e esplendidamente. Havia também um certo mendigo chamado Lázaro, que jazia cheio de chagas à porta daquele homem rico, e desejava alimentar-se com as migalhas que caíam da mesa do rico, e os próprios cães vinham lamber-lhes as chagas. E aconteceu que o mendigo morreu, e foi levado pelos anjos para o seio de Abraão. E morreu também o rico, e foi sepultado. No Hades, ergueu os olhos, estando em tormentos, e viu ao longe Abraão e Lázaro, no seu seio. E clamando, disse: Abraão, meu pai, tem misericórdia de mim, e mande a Lázaro que molhe na água a ponta do seu dedo, e me refresque a língua, porque estou atormentado nesta chama. Diz, porém, Abraão: Filho, lembra-te de que recebeste os teus bens em tua vida, e Lázaro somente males. E agora este é consolado e tu atormentado. E, além disso, está posto um grande abismo entre nós e vós, de sorte que os que quisessem passar daqui para vós não poderiam, nem tão poucos os de lá para cá poderiam passar. E disse ele: Rogo-te, pois, ó pai, que me mandes à casa de meu pai, pois tenho 5 irmãos, para que lhes dê testemunho, a fim de que não venham também para este lugar de tormento. Disse-lhe Abraão: Eles têm Moisés e os profetas, ouçam-nos. E disse ele: Não, Abraão, meu pai, mas se algum dos mortos fosse ter com eles, eles iriam se arrepender. Porém, Abraão lhes disse: Se não ouvem a Moisés e aos profetas, tampouco acreditarão, ainda que algum dos mortos ressuscitem. Que história, hein? Isso é muito bom. Primeira coisa, já fizeram até essa pergunta aí. Eu ia começar por ela mesmo. A parábola do rico e do Lázaro é uma parábola? Olha aí. Foi essa a pergunta que você ia fazer? Essa era a pergunta que eu ia fazer para nós iniciarmos nossa conversa. E, aliás, foi uma pergunta que eu recebi de três pessoas diferentes no meu direct, assim que o senhor e eu colocamos o banner, né? Anunciando essa live, o tema dela, já começaram a me perguntar. Três pessoas de diferentes lugares do Brasil disseram: Mas vem cá, é uma parábola ou não? Então, por favor, eu quero Vamos lhe lá. ouvir. O que é uma parábola? Eu acho que o primeiro ponto para a gente entender se era uma parábola ou não seja esse. Uma parábola é uma história que é contada, cujo objetivo é utilizar-se dos elementos ou dos personagens dessa história para explicar ou introduzir, verdades e lições que fazem parte de um outro contexto. Jesus foi o mestre em contar histórias, foi o mestre em contar parábolas. Por exemplo, a parábola do semeador, que ele diz que um homem saiu a semear e lançou várias sementes, e uma semente caiu no campo, outra caiu na pedra, outra caiu no solo, outro passarinho veio e comeu, outro até cresceu, mas o solo não tinha muita profundidade e logo morreu. Até que então uma semente foi lançada em um território que a terra era adequada, o solo era adequado, e ela deu o seu fruto. E teve todo o propósito dela sendo cumprido. E o Senhor mesmo deu a explicação daquela parábola. A semente é a palavra. E o solo é o coração do homem. Então, às vezes, não é que a gente prega para alguém, essa pessoa não se converte, porque a gente não soube pregar. Mas, às vezes, o coração daquela pessoa não estava pronto para ouvir e não era um coração ideal,
cujo solo estava fértil para que o resultado da semente pudesse ser alcançado. Então, a explicação da parábola ali é: o solo é o coração do homem. Então, é por isso que tem gente que a gente prega, e a gente, às vezes, se sente até frustrado, porque talvez o objetivo ali não foi alcançado. Então, Jesus conta uma história simples, de um semeador que saiu a semear aí do solo, para exemplificar uma lição que iria muito além, que é a questão da palavra e do coração humano que vai receber essa palavra. Partindo desse princípio, a parábola do rico e o Lázaro pode sim ser considerada como uma parábola, porque Jesus conta uma história para explicar lições sobre a eternidade. Agora, tem uma curiosidade nessa história que nós não vemos em nenhuma outra história que Jesus contou. Jesus dá nome aos personagens. Jesus diz que um personagem chamava-se Lázaro. O outro personagem ele chama de rico. Curiosamente, a Vulgata Latina não diz rico, mas diz dives. A tradição diz que o nome daquele rico era dives. Por ser a única história que Jesus dá nome aos personagens, muitos eruditos chegam à conclusão de que, na verdade, aqui não é uma parábola como as outras, mas é uma história verídica de dois personagens que, de fato, existiram e que, provavelmente, os ouvintes iniciais, os ouvintes originais que ouviram Jesus contar essa parábola, conheceram tanto ao rico como ao Lázaro. E o Senhor está dando informações da eternidade sobre como estão aquelas pessoas no momento em que essa parábola estava sendo contada. Então era mais ou menos assim: vocês lembram de Dives e vocês lembram de Lázaro? Vocês conheceram eles em vida. Deixa eu contar para vocês como é que eles estão agora. Então, a sensação que tem é que, na verdade, torna-se uma parábola, porque existe uma lição que é contada a partir dessa história, mas ali não é uma história criada. É uma história existente de dois personagens que, de fato, existiram e que o Senhor a toma como uma história de uma forma poética para contar lições, assim como ele fizera em outras parábolas. O que você pensa sobre isso daí? Eu estava conversando isso um dia com um colega. Nós tivemos uma conversa algumas semanas, alguns dias atrás, falando acerca das parábolas que nós iríamos tratar. Nós começamos pela das 10 virgens, hoje estamos no rico e o Lázaro, ainda trataremos outras duas, acerca dessa questão. Porque eu acredito que seria o ponto de partida, né? Para nosso entendimento, não que isso implique, e nós voltamos na mesma questão das 10 virgens, o fato de quem são as 10 virgens não implica na veracidade ou no poder da mensagem transmitida. Aqui também, sendo uma parábola ou não, ser personagens reais ou não, não implica na profundidade, que nós veremos parte dela aqui, inclusive, sendo tratada essa noite, daquilo que está sendo transmitido por Jesus. Porém, eu entendo que, daquilo pouco que estudei, que talvez seja uma parábola diferenciada, como a grande maioria dos eruditos entendem. Continua sendo uma parábola, mas de uma forma diferenciada, uma vez que tem a tratativa dos nomes. Porém, na escola teológica, o meu professor ensinou-me que não era uma parábola. Ele afirmava isso veementemente. E eu lembro-me que, inclusive, causou um tumulto, né? Um arrepio coletivo nas pessoas que estavam ali, porque nós entendíamos até então de que se tratava de uma parábola. Inclusive, eu até anotei isso aqui, apenas para a gente partir de algum lugar. Ele citava o entendimento dele além da questão nominal, e ele cita a Vulgata também sendo um exemplo do nome do rico, no verso 9 do capítulo 16, quando Jesus falar: assim vos digo, fazeis amigo com riqueza e justiça, para que quando esta vos faltarem, as riquezas,
eles vos recebam nos eternos tabernáculos. Então, era como se fosse um preâmbulo daquilo que ele iria falar na tal da parábola do rico e o Lázaro. Então, eu acredito que a explicação seja perfeita nesses dois sentidos. E a questão é, novamente, se é ou não uma parábola, se são personagens reais ou não, se Jesus estava mostrando aquelas pessoas nessa questão, lembram-se daqueles que todos sabiam quem eram? Porque nós vamos ver, inclusive, que o tal do rico fazia grandes banquetes. Era impossível que alguém dessa, se existente de fato, com essa envergadura social, não fosse conhecido pelas pessoas. Bem como Lázaro, que ele faz questão de nominar. Então, sendo uma coisa ou outra, não modifica o poder daquilo que está sendo trazido a nós como verdade através daquilo que Deus está dizendo. Tem uma coisa interessante, e eu estou aqui com o escrito da uma das parábolas que já está pronta é a parábola do rico e o Lázaro, então eu imprimi, assim como eu fiz com a 10 vídeos, para conseguir ter algumas noções de novo sendo tragas à memória. É, alguns dos versículos antes dessa parábola, Jesus estava ensinando sobre Deus e Mamom, do versículo 9 ao 13. Então era como se Jesus estivesse falando: agora vou lhes contar uma história de duas pessoas, uma servia a Deus e a outra a Mamom. Então, meio que esse assunto do Deus e o Mamom introduz ali esse ponto de vista. A questão da riqueza desse rico é algo fantástico, porque a Bíblia diz que ele se vestia de púrpura e linho. Púrpura e linho. E pedir ao pessoal para ir mandando aí a live para mais alguém, para mais pessoas chegarem aqui com a gente. Púrpura e linho. É, a questão da púrpura, por exemplo, era um tecido caríssimo. E tem uma informação que me chama muito a atenção. A grama da púrpura era vendida pela grama do ouro. Olha como valia. Então, uma grama de ouro era o suficiente para comprar duas gramas de púrpura. Então, era um tecido caríssimo. Por quê? Porque ele era tingido. Você imagina uma época, por exemplo, que a lã quase sempre ela era branca. Para você chegar, por exemplo, a uma peça da cor escarlate, vermelha, você tinha que ter muita tinta para você tingir aquilo ali. Era feito essa tinta com um molusco chamado murex, que era retirado da profundeza do mar. Então, era com aquela pigmentação que era tingida aquela roupa para se ter um tecido de púrpura. Então, era algo riquíssimo. É, a Bíblia tem algumas expressões que vão nos dar uma noção da riqueza que esse homem tinha. Por exemplo, ele tinha festas constantes. Tem uma informação interessante. É, na verdade, essa informação da púrpura pelo ouro, Russell Norman Champlin que dá ela. E eles banqueteavam suntuosamente. Kenneth Bailey chega a dar uma informação. Kenneth Bailey é um dos homens que mais tratam sobre a questão do contexto cultural daquela época ali. Você está conseguindo me ouvir bem aí? William? Você está me ouvindo bem? Eu não sei se a minha internet que travou foi a sua. A minha voltou. O senhor travou e agora voltou para mim. Pessoal que está conectado com a gente aí, me informa, por favor, se a minha internet que travou ou travou a dele. Foi qual? Foi as duas? Foi a de baixo ou foi a de cima? Eu retornei, se foi retornei as duas, aos comentários. Eu retornei os comentários para o pessoal dar essa informação para a gente. Sim, sim. Foi a minha ou foi a do William? Foi a de baixo ou a de cima? Agora já retornou, mas eu acho que o pessoal está ouvindo bem. Ok, então vamos prosseguir mais alguns instantes. Legal. Okay. É, estão dizendo que foi a minha aqui. Eu já... Eu vou desativar os comentários de novo para a gente seguir. Ok. Vamos seguir pelo texto para a gente ir concluindo? Vamos revisar os pontos dele? Vamos lá. Ó, o versículo 19, por exemplo, fala sobre a riqueza dele. Vestido de púrpura, linho finíssimo. E vivia todos os dias de forma regalada e esplêndida. Aí o versículo 20 já diz o seguinte: um certo mendigo chamado Lázaro jazia cheio de chagas à porta daquele. E o verso 21 diz: e ele desejava alimentar-se. Tem uma ideia aqui que eu acho muito interessante. Eu até marquei aqui para a gente trocar um pouco de ideia
sobre ela, que é o seguinte. O verbo desejar, quem está escrevendo isso daqui é Lucas. É o mesmo verbo no grego que Lucas utiliza para o filho pródigo, quando ele desejava comer o que os porcos comiam. O sentido desse termo que Lucas utiliza aqui no grego é o seguinte, todas as vezes que ele usa o verbo desejar, ele está designando algo que uma pessoa quer, mas não consegue ter. Uhum. Ok? Esse verbo okay. aqui ele é impregnado para algo que a pessoa quer, mas não consegue ter. Ou seja, tudo que o Lázaro queria, tudo que esse Lázaro queria, era um pouco, era migalhas de pão. É isso que o texto deixa bem claro aqui, no verso 21. Desejava alimentar-se com as migalhas que caíam da mesa do rico. E aqui tem uma coisa interessante, porque a ideia de migalhas aqui, dentro do contexto cultural ali, é diferente, por exemplo, da ideia de migalhas dentro do nosso contexto cultural. Porque migalhas aqui, por exemplo, lembra aqueles pães árabes, que eles são como se fossem folhas? Lembra? Que os sim, árabes usam sim. muito? A ideia eram folhas de pães daquele ali. Nós estamos falando de uma época que não tinha papel. Ok? Não tinha papel. Tecido era algo muito caro. Então, como que as pessoas limpavam as mãos? Folhas de pães, folhas finas de pães, que as pessoas usavam para limpar as mãos e para secar as mãos. Então, a ideia de migalhas aqui eram folhas de pães que eram preparadas somente para se limpar as mãos nas casas dos ricos e dos senhores. E depois isso daqui era jogado ao chão para que os cães se alimentassem. Essas migalhas que os ricos usavam para limpar as mãos, que Lázaro desejava. Ou seja, ele é alguém que está em um cenário de limitação e de fome tão grande que o que ele queria não era nem o prato principal, mas era um pouco daquilo que era usado para alimentar os cães. Um pouco dessas folhas de pães. Pode falar. É o mesmo contexto da mulher sirofenícia, pastor? Mesmo contexto. Mesmo contexto. Era algo que não fazia parte do prato principal, era algo que os filhos não tinham acesso, era algo que somente os cães tinham acesso. E aí tem uma coisa dentro do contexto ali da mulher sirofenícia, que o que ela diz é o seguinte, ó, o senhor pode resolver o problema da minha filha? E aí o senhor diz o seguinte, ó, não é justo que eu pare de alimentar os filhos para alimentar os cachorrinhos. E ela fala assim, o senhor tem razão, eu não sou filha, não sou filha de Abraão. Eu não tenho acesso à mesa. Então alimente aos filhos. E quando o senhor acabar de alimentar os filhos, lembre-se que eu estou aqui embaixo da mesa. Porque eu não sou filha de Abraão, não tenho acesso à mesa. Então ela estava dizendo o seguinte, eu sei que eu não tenho acesso à prioridade daquilo que o senhor veio fazer. Eu sei que o senhor veio foi para os filhos. Eu sei que o senhor veio foi para a descendência de Abraão. Mas o que ele está dizendo é, quando acabar aí a refeição de servir aos filhos, lembre-se que eu estou aqui esperando pelo menos a migalha. Então o senhor diz a ela o seguinte, por causa da sua fé, por causa, na verdade, da sua sinceridade, faz parte de um outro contexto que se eu fosse explicar aqui iria tomar muito tempo, mas por causa da sua sinceridade, pode ir, porque o problema da sua filha já está totalmente resolvido. O problema que assolava ela não está mais existente. É esse o contexto. É isso que estava acontecendo ali. Aí tem uma coisa interessante aqui, é que no verso de número 21 diz, desejava alimentar-se com as migalhas que caía da mesa do rico, e os próprios cães vinham lamber-lhes as chagas. Os próprios cães vinham lamber-lhes as chagas. Há uma dúvida dentro dos comentaristas sobre o porquê que os cães iam lamber as chagas. Uhum. É uma dúvida muito presente. Uma primeira possibilidade aqui é que os cães iam lamber as chagas porque isso daqui faz parte da natureza dos cães, ok? Um cão chega perto da gente e ele começa a lamber a gente. Faz parte da natureza canina. Uhum. Só que a ciência recentemente descobriu que a saliva dos cães possui aquilo que é chamado de antibióticos endógenos. A natureza animal faz ele saber disso. Por exemplo, eu não sei se você já criou cão em casa. Eu já criei. Não. Os cães, não. Se ele tem uma ferida, ele constantemente lambe as feridas. É o comum. Por exemplo, os cachorrinhos, quando nascem,
eles são muito lambidos. Por quê? Uhum. Porque isso que faz parte da natureza animal, eu fiz questão de grifar isso aqui para não esquecer. Porque, na verdade, a saliva do cão possui antibióticos naturais endógenos que Sim. servem para a cicatrização. Ok? Sim. Então, uma primeira opção. Os cães lambiam a Lázaro por causa da natureza canina, ou, em segundo uhum. lugar, porque, de algum modo, as chagas desse Lázaro, que o texto diz, os cães tinham compaixão de Lázaro e lambiam ele, como se dizendo, nós não aguentamos mais ver a sua dor. E nós estamos tentando aplicar em você antibióticos naturais que existem na nossa saliva para tentar diminuir a sua dor. Ó, pobre Lázaro. Isso aqui constrói um cenário muito interessante. O Lázaro não se compadecia, o rico não se compadecia daquele mendigo. Os cães, sim. Uhum. E aí tem uma frase aqui que eu achei muito interessante. Os cães cicatrizavam as feridas do Lázaro. O rico ajudava que essas feridas só aumentassem. Esse cenário que Lucas vai construir é extraordinário. Olha que coisa interessante. O rico está distante. Ele está fazendo pouco caso. Ele não está uhum. querendo se envolver. Ok? E aí tem uma coisa que eu acho riquíssima, que é o seguinte. O que faz o rico ir para o inferno não foi o que ele fez. O que faz o rico ir para o inferno foi o que ele não fez. Uhum. E eu acho isso fantástico, porque, na verdade, esse é um cenário que a Bíblia apresenta. Lembra, por exemplo, a parábola do bom samaritano? Sim. Em que o bom samaritano tem um comportamento agradável, mas o sacerdote e o levita têm um comportamento desprezível. O desprezo para o sacerdote e para o levita não foi aliado à ideia do que eles fizeram, mas foi aliado à ideia do que eles não fizeram, que foi socorro. A ideia não é só ter passado de largo, mas é ter rejeitado socorro e ter rejeitado ajuda. O rico aqui, ele vai para o inferno não pelo que ele fez, porque a vida dele foi para celebrar, foi para festejar, foi para comer bem, foi para estar perto das pessoas que ele amava e que eram os seus amigos. Ele vai para o inferno pelo que ele não fez, que era socorrer o pobre Lázaro, que estava próximo da sua mesa. E aí, concluindo esse raciocínio aqui, para a gente já voltar a um raciocínio, trocando ideias sobre essas duas questões, tem algo que eu anotei aqui, que eu penso que vai ser muito válido para a gente. Deixa eu ver aqui. Ok, em qual parte que eu anotei, que a ideia do seguinte, na verdade, é um comentarista, que ele faz um comentário que eu acho que vai ser muito válido, como são mais de 10 páginas, às vezes eu tenho que localizar em que página que está escrito. Ok, Leon Morris, que é um comentarista, ele diz o seguinte, a essência do pecado do rico estava na decisão de viver exclusivamente só para si. Ou seja, o rico não foi salvo pelo que ele fez, mas sim pelo que ele não fez. É, na verdade, a prática da negligência do bem que fez com que ele fosse afastado da possibilidade do perdão e da redenção. Como que nós podemos aprender um pouco mais sobre isso? Uau! Eu estava pensando aqui, lembrando aqueles que estão nos assistindo, e nós vamos falar disso um pouco mais adiante, com mais a detalhes, esses comentários que estão sendo lidos pelo pastor Matheus Soares farão parte do próximo livro dele, que está ficando riquíssimo, e nós estamos tendo a oportunidade de vislumbrar como isso vai ser uma obra que está vindo de outro ano já, pastor? Eu estou trabalhando para agora, em agosto ou setembro, ela ficar pronta. E vai ser incrível, não tenho dúvidas disso. Mas enquanto o senhor estava falando, eu estava pensando duas coisas. Primeiro, o senhor sabe muito melhor que eu nisso, que existe uma regra na hermenêutica que é a tal da primeira menção. É como uhum. um personagem apresentado a nós. E a forma como esse personagem é inserido no texto, a forma como ele é apresentado, pode, e na grande maioria das vezes vai,
dizer muito acerca daquele personagem, do enredo que a sua história seguirá. E por que eu acho isso interessante? Que a forma como o rico, no verso 19, e o Lázaro, no verso 20, são apresentados... Versos 19 e 20. Isso, são completamente paradoxais, mas ao mesmo tempo, Lucas ele tem uma delicadeza de narrativa fantástica, e isso vai se repetir várias vezes nos seus escritos, é que ele vai mostrar o que estava visível à primeira vista, com toda a redundância possível. O que estava ali, latente, quando se olhava para essas duas personagens. Então, ele está dizendo, quando você olhava para o homem rico, você via a veste dele de púrpura e de linho fino. Estava sobre o rico e o Lázaro tinha púrpura e linho fino. Aí no 20, ele vai dar esse mesmo entendimento, de primeira visão. O que se entendia quando se olhava? Quando se olhava para o Lázaro, o que se via? As chaves que estavam sobre ele também. Então, ao mesmo tempo que ele está dizendo, olha como são dois personagens tão próximos. Eu estou anotando aqui essa ideia. Eles conviviam juntos, eles estavam em um mesmo ambiente, mas completamente distantes. Porque aquilo que estava sobre, e nós estamos falando de uma cultura que aquilo que se veste conta-se muito, eu lhe ouvi falando um pouco sobre isso quando lhe vi ministrar pessoalmente, sobre a vestimenta, a importância do que cobria o corpo na cultura judaica em especial. Então, olha o que Lucas está dizendo. Quando eu olho para o rico, o que está sobre, o que está visível? A riqueza que ele possui. Porque o fato de estar de púrpura, e que bom que essa live vai ficar salva, para a gente voltar a aprender sobre isso, o entendimento do tamanho da riqueza dele, ao que era medido pelo preço do ouro, da gama do ouro, em contraponto você tem um menino, o Lázaro, o que está sobre, o que está visível, é tudo aquilo que ele quer esconder. Okay. O que o rico tem visível é tudo que ele quer mostrar. Porque alguém que passa vestido de púrpura, as pessoas dizem assim, uau, esse cara tem, esse cara possui. O que o Lázaro mostra é tudo que ele queria esconder. Porque ninguém quer mostrar as enfermidades. Vide o Naamã. A ponderação da narrativa de 1 Reis 5 é essa. Cara fantástico, batalhas incríveis, conquistador, um grande capitão. Aí é uma vírgula. E a vírgula vai dizer, porém, era leproso. Porque quando ele tirava as armaduras, e todos nós as possuímos de alguma forma, de algum modo, em alguma escala, o que seria era tudo que queria se esconder. Então eu vejo isso de uma forma interessante, porque nós vamos ver ali na frente que, apesar da riqueza, apesar da pujança, apesar da preciosidade do lado de fora, completamente conflitante com a podridão do lado de fora do Lázaro, o que se vê do lado de dentro, ou seja, aquilo que não se vê, que não se toca, que não é palpável, que não é visível, era totalmente o oposto. E eu acho que essa é uma das centenas de lições que nós podemos tirar desse texto. É Jesus dizendo acerca do que se vê e daquilo que não se vê. Eu acho que nós estamos vivendo um momento interessantíssimo sobre isso. Em especial no contexto que nós vivemos de igreja, de religiosidade, no contexto eclesiástico, o que se vê e aquilo que não se vê. Né? Nós vivemos em tempo, nós não somos tão velhos assim, mas no alto da nossa juventude nós já vimos uma mudança do contexto religioso brasileiro com relação a vestimentas. Nós olhamos há 10 anos atrás, alguém que estava de camiseta com choro, de uma blusa como essa, como eu, jamais poderia subir no altar, por exemplo. Jamais poderia ter uma oportunidade, porque durante muito tempo, é o que Jesus tentando dizer para nós, o que se via sobre, era tudo que se podia dizer sobre aquilo que estava sob. Quando, na verdade, no reino de Deus, é a questão do iceberg, né? O iceberg, 90% da sua totalidade está sob.
O que está sobre do Lázaro é a podridão das suas chagas. O que está sob é uma alma que vai para o céu. Então é mais ou menos isso que eu estava pensando enquanto o senhor estava nos dando essa explicação. Eu anotei aqui o que você falou, achei muito rico. A vestimenta do rico era púrpura e linho fino. A vestimenta do Lázaro era as chagas. O que o rico mostrava era tudo que ele queria expor. Linho fino e púrpura. O que o pobre Lázaro mostrava era tudo que ele queria esconder. Chagas. Agora, pega a Bíblia comigo aí. Olha isso daí. Vamos. Quem está em casa aí, pega a Bíblia também. Olha essa riqueza. E uma coisa que eu acho rico é que isso daqui é uma das coisas que veio ao meu coração muito forte nesse período que eu estive escrevendo sobre a parábola do rico e o Lázaro. Em que versículo que começa a parábola? No verso 19. Em que versículo termina? No verso 31. Conta aí, um por um, quantos versículos são ao todo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Olha o terceiro versículo é qual? O 21. E o quarto? O 22. Lê o quarto para a gente, por favor. E aconteceu que morreu o mendigo e foi levado pelos anjos ao seio de Abraão. E o rico também morreu e foi sepultado. O que que vale para as pessoas na vida geral? A vida tem valor enquanto se vive, ok? Sim, ok. A riqueza está enquanto se vive. Okay. A gente trabalha para quê? Para ter. Para conseguir dinheiro, para ter coisas. E isso tudo está ligado enquanto se vive, ok? A parábola vai ter 13 versículos. No quarto, já está todo mundo morto. Sim. Acabou. Mais de dois terços Uau. Da parábola já está todo mundo morto. Isso eu acho de uma riqueza. E eu tô conversando com você, olhando para as folhas, para não perder o raciocínio e não perder a lógica daquilo Sim. que está escrito. Deixa eu ler um pouquinho aqui do que eu escrevi. Quando os dois morrem, é que de fato a história começa. Ok? Ok. A história tem 13 versículos. Somente nos três primeiros eles estão vivos. A partir do quarto eles já estão mortos. E ainda resta mais de dois terços da história para acontecer. A grande parte da história acontece com eles mortos nesta vida e vivos para sempre na eternidade, no céu e no inferno. Ou seja, o tempo, de fato, tempo mesmo, começa é quando a gente morre. Porque esse tempo aqui, ele dura no máximo 70, 80. Quando chega a 100, é um em um milhão. Sim, sim. Só que quando os olhos fecham aqui, eles se abrem num cenário onde nunca eles irão fechar. Eternidade. Ok? Okay. E a questão da eternidade é um tempo que a gente não entende ele. Não entende. Tem algumas frases que eu marquei, eu vou correr para não esquecer delas. Deixa eu ver aqui, teve uma que me marcou muito. Deixa eu localizar onde é que ela está aqui. Se não me foge a memória, foi Spurgeon que disse. E o pessoal que está com a gente aí, é bom se tiver papel e caneta na mão, para vocês anotarem isso, já porque aqui. Eu tenho certeza que vai ser de uma riqueza muito grande. Ok, no Spurgeon fala outra coisa que eu já vou falar na sequência. Ok, Thomas Brooks. Thomas Brooks diz o seguinte: os ímpios viverão no inferno enquanto Deus estiver vivo no céu. Os ímpios viverão no inferno enquanto Deus estiver vivo no céu. A ideia de eternidade para a gente é uma loucura. O filósofo que chegou mais perto da ideia de eternidade foi o seguinte. Você imagina que um pássaro, uma vez por ano, saia do céu e venha à terra para pegar um grão de terra. 2020, ele vem no céu, vem na terra, pega um grão de terra, leva para o céu. 2021,
pega um outro grão de terra, volta para o céu. 2022, volta à terra, pega mais um grão de terra e leva para o céu. 2023, pega mais um grão de terra e volta de novo para o céu. Fazendo isso todos os anos, pegando um grão de terra por ano, o ano em que ele pegar o último grão de terra do planeta, se iniciará uma eternidade. A Bíblia usa a expressão de eternidade em eternidade. Uhum. Ok? Ok. Como se existissem vários ciclos de eternidade. Ou seja, eternidade é um tempo sem fim. Apenas para fazer um acréscimo a isso, okay. Estima-se que existe no planeta Terra algo em torno de 70 septilhões de grãos de areia. São okay. 26 zeros. São 70 septilhões. Aproximadamente. Então, aproximadamente. Septilhões. Septilhões. São 26 zeros. 26. É disso que está se tratando a fala do pastor Matheus Soares. Quando esse passarinho... É um tempo sem fim. É isso. Quando esse passarinho cansado que vai estar, chegar no último grão, no último ano, então findou-se ou iniciou-se a primeira eternidade. Eternidade. Eu acho isso interessante. Acho isso interessante porque eu estava segurando esse entendimento de eternidade também, dentro daquilo que eu tinha aqui, eu li algumas coisas e eu tinha rascunhado isso com o exemplo da Terra, dos continentes, mas do céu é ainda mais extraordinário se pensar. Então, olha como isso é interessante. O que Jesus está dizendo para nós é onde está o real entendimento do nosso valor. O que tem valor? A pergunta, nós temos cento e tantas pessoas assistindo, ou celulares nos assistindo com algumas pessoas em volta de um só aparelho. A pergunta é, o que tem valor? O que tem valor? O Agapito, o que tem valor para você? O que tem valor hoje? O que tem valor? E eu acho que isso é interessante. Eu acho que isso é interessante, porque nesse entendimento de o que tem valor, muitos homens poderosíssimos ao longo da história não tiveram esse entendimento. Ok. Por exemplo, os faraós levavam tudo que tinham de valor para dentro das suas pirâmides. Uhum. E era um lugar onde eles eram colocados mortos. Ok. Os imperadores da China, nós temos aquele grande exército de terracota, que são aqueles soldados feitos para proteger a alma daquele cara que está morto lá dentro. E só para o pessoal entender, as pirâmides eram túmulos, né? Sim, sim. Era para um faraó ser sepultado ali. Exatamente. Com tudo que ele possuía de valor. Né? Por quê? Porque esse entendimento de o que tem valor, daqui a pouco acaba. Hoje, o noticiário esportivo... E você, como eu gostamos de futebol, foi balançado hoje com a morte do Rodrigo do Sport TV. Uhum. Um moço, menino, 45 anos, uhum. que é uma das poucas, dizem que toda unanimidade é burra, mas se toda regra tem sua exceção, talvez ele seja uma delas. Porque tudo que eu li, vi e ouvi hoje sobre esse cara é coisas incríveis. Um novo... Pegou o tal do Covid-19, se recuperou, de repente, trombose no cérebro. Morreu. Então, claro, é um uhum. exemplo. 2 milhões de pessoas morreram hoje no mundo, mas nessa vida curta que temos, essa vida curta, passageira, Davi para um sopro, a um vapor, Jó para com um conto ligado. O que tem valor? E aí, quando o pastor Matheus traz esse uhum. entendimento de que menos de um terço da história eles estão vivos e todo o resto eles estão mortos, dá pra gente entender o que Jesus está querendo dizer para nós. É um raciocínio riquíssimo essa história que Jesus está contando.
Deixa eu ver alguma coisa que eu ainda não falei, ok? Então, isso é uma coisa que chama muito a atenção. A história ela vai se desenvolver a partir desse momento. E aí, tem um comentário muito rico que diz o seguinte. A porta da casa do rico, na verdade, é o grande diferencial que definiu a eternidade para o rico, okay? Ok? A porta tinha alguém para ele socorrer, para ele ajudar, isso. Para ele estender isso. A mão. Ele preferiu não fazer isso, ok? E aí tem uma ideia muito interessante. Essa porta poderia ter servido como uma abertura para o serviço e o socorro para Lázaro. Mas o rico preferiu que ela servisse como acesso ao abismo que existiria entre eles dois após a morte. Um ponto muito interessante que eu acho que a gente pode trabalhar aqui dentro dessa rotina, nós já mexemos sobre a questão, por exemplo, de que a parábola vai começar com um período em que eles ainda estão vivos e a grande parte dela vai ser com eles ainda, com eles já estando mortos. Tem uma coisa muito interessante, por exemplo, que é a questão do final da vida de ambos em vida. Porque o texto diz, versículo 22, e aconteceu que o mendigo morreu e foi levado pelos anjos para o seio de Abraão. E morreu também o rico e foi sepultado. Olha como que há uma diferença de tratamento da morte do rico para a morte do Lázaro. É interessante que, às vezes, os mendigos não tinham uma cerimônia fúnebre, honrosa, com homenagens sendo feitas. Às vezes, como eles viviam sem familiares, sem ninguém que cuidasse, eles eram lançados naquilo que era chamado de Geena, que era o lixão da cidade, o entulho da cidade. Em Jerusalém, por exemplo, o Geena ficava no Vale de Hinom. Então era deixado ali para morrer. Certamente o rico não. Teve uma recepção. Teve toda uma cerimônia. Foi muito lembrado a memória dele, a riqueza dele, a bondade da vida. Teve certamente uma vida muito bem celebrada. E no versículo 23 a Bíblia diz, e no Hades ergueu os olhos, estando em tormentos, e viu ao longe Abraão e Lázaro no seu seio. E clamando disse, Abraão, meu pai, tem misericórdia de mim. E mande a Lázaro para que ele molhe na água a ponta do seu dedo e me refresque a língua, porque eu estou atormentado nesta chama. Sabe o que me chama a atenção na fala aqui do rico? É que esse rico aqui, ele estava morto, ok? Uhum. Lázaro também já havia morrido. E olha qual é a fala dele na eternidade. Manda a Lázaro. Esse cara estava morto querendo mandar. Sim. Olha aqui, a arrogância de toda uma vida que foi construída era algo que ainda estava muito presente. Sim, ele sim. Achava que ele ainda tinha controle. Aham. Que ele ainda estava em uma posição superior em relação a Lázaro. Manda Lázaro. Uau. Ou seja, Lázaro é alguém que ainda está em uma posição inferior à que eu estou. Olha a loucura que esse homem estava. Manda Lázaro que tome na água, na ponta do seu dedo água e me refresque a língua, porque eu estou atormentado nessa chama. Uma coisa que chama atenção aqui, o inferno é o lugar onde a memória do homem nunca morre. Olha como terrível é o inferno. Um lugar que é para sempre, eternidade. E um lugar onde a memória do homem nunca morre. Disse, porém, Abraão, verso 25. Filho, lembra-te de que recebeste os teus bens em vida e Lázaro somente males. E agora, este é consolado e tu atormentado. Uma coisa que é bom que se diga aqui é que o rico não vai para o inferno porque é rico e o Lázaro não vai para o seio de Abraão porque sim. É pobre. Sim. Ok? Sim. O destino da eternidade não tem a ver com ser rico ou ser pobre, mas tem a ver com aquilo que foi feito em vida pelo rico e aquilo que foi feito em vida pelo Lázaro, pelo pobre. E a grande prova disso é que quem está também no seio de Abraão é o próprio Abraão, que era um homem rico. Sim. Ok? As configurações que são dadas de Abraão era um homem rico. Um homem que mantinha pelo menos 300 pessoas. Um homem que era um senhor.
O Abraão era o equivalente a um sheik do século XXI. Ele tinha uma clã, tinha várias esposas, ok? Então você tem aqui toda uma construção de contexto a partir de um homem rico. É, eu não sei se você já teve alegria, mas eu já tive alegria de viajar pelo Oriente Médio de carro. Pela Turquia, pelo Egito, pelo Israel, cortar aquelas estradas ali de carro. E uma coisa interessante, quando você vai vendo aquelas vilas ali, e você vê uma casa de 3 andares, era uma casa só de 3 andares. Só havia andares equivalente à quantidade de esposa que o homem tinha. Então, se uma casa tinha só 1 andar, é porque aquele homem só tem uma esposa. Se tem 2 andares, são 2 esposas. São 3 andares, são 3 esposas. Em cada andar vive uma família e vive uma esposa, e junto com essa esposa, os filhos e as servas dela. Então, Abraão, por exemplo, dentro do contexto do Oriente Médio, ele era um homem que tinha, por exemplo, a serva como Agar, filhos como ela, Sara. Você vê outros cenários ali sendo apresentados, você vê servos. Então, a quantidade de gente que Abraão era responsável por eles revela a riqueza que Abraão tinha em sua vida. E Abraão está onde? Nesse lugar de eternidade de salvação. Então, não vai para o inferno porque é rico. E não vai para o céu porque é pobre. Tem a ver com a vida que viveu, com as prioridades que teve, com as decisões que teve e quem foi o Senhor de sua vida. Agora, versículo de número 26. E além disso, está posto um grande abismo entre nós e vós. De sorte que, se alguém quiser sair daí para cá, não pode. E se alguém quiser ir daí para ir de cá e daqui para aí, também não pode. Aí o versículo 27. E disse-lhe: rogo-te, pois, ó pai Abraão, que o mandes à casa de meu pai. Essa percepção aqui ela é incrível. Porque o rico não olha para o Abraão e diz assim: será que você pode me mandar? Não. Mas ele está dizendo: será que você pode mandar Lázaro? Parece que a ficha caiu que o inferno é um lugar que não tem saída. Okay? E é a primeira vez na história que ele se compadece das outras pessoas. A quantidade de ficha que cai na mente do rico aqui é assustadora. É assustadora. Deixa eu ver alguns pontos aqui que eu marquei para mim pontuar, para que eu não esqueça. Ok. Eu já falei sobre a questão de 2/3. Já falei sobre a questão da alma. Já falei sobre a questão de que os corpos eram jogados em lixões daqueles que eram mendigos. Sim. Fritz Rinecke diz uma coisa interessante. A morte para o Lázaro trouxe fim ao seu sofrimento. Para o rico, trouxe fim à sua felicidade. A morte para o Lázaro trouxe fim ao seu sofrimento. Para o rico, trouxe fim à sua felicidade. E aqui ele diz uma frase interessante. Tanto a glória como a miséria dessa vida um dia chegarão ao fim. Tanto a morte, tanto a glória como a miséria dessa vida um dia chegará ao fim. Dwight Lima Moody tem uma frase muito interessante. Ele diz o seguinte: o rico vivia só pelos olhos, nunca pelo coração. Aí olha o que ele diz. O rico tropeçou num pobre Lázaro e caiu no inferno. Frase de Moody. O rico tropeçou em um pobre Lázaro e caiu no inferno. Outra frase interessante: o inferno é o lugar onde a consciência do homem nunca morre. Olha quão terrível é esse lugar, William. É um lugar que é para sempre, ok? Faz parte da eternidade. Sim. E um local onde a consciência do homem nunca morre. Outra coisa interessante: a palavra grega para abismo é chasma. O pai Abraão disse que há um abismo, ok? Entre um local e o outro. Chasma. Que significa um abismo profundo e largo. Proposital, para evitar contato entre os dois locais, para impedir o trânsito entre os dois locais. Spurgeon tem um comentário que eu acho riquíssimo. Ele diz o seguinte: a engenharia humana, ao longo dos anos, muito tem feito para tentar superar grandes abismos.
Há no mundo muitos rios e precipícios tão largos que a extensão de uma margem a outra não pode ser superada. Assim como torrentes tão furiosas, rios tão agitados que nada conseguem dominá-los. Mesmo assim, o homem consegue estender uma bela e firme ponte para conseguir transpor esses abismos e rios. Há, no entanto, um abismo que nenhuma habilidade ou engenharia humana jamais conseguirão transpor. Uma imensa brecha que nenhuma asa jamais conseguirá voar sobre ela ou cruzá-la. É o abismo entre os salvos e os condenados. Não existe passagem entre o céu e o inferno. Frase de Spurgeon. Uma outra coisa interessante, e aqui eu acho riquíssimo, olha isso daqui. Quem havia criado esse abismo entre os dois? Quem havia? O rico. Ok? Uhum. Olha que coisa interessante. O abismo que havia entre os dois na eternidade era apenas uma consequência do abismo que o rico havia criado entre ele e o Lázaro. Ele criou esse abismo em vida. Esse distanciamento, esse esfriamento, ele criou em vida. É o abismo que havia separado ele, em sua abundância, de Lázaro, em sua miséria. A única coisa que o rico não havia considerado é que Deus estava em um dos lados do abismo. Calcula de quem? Eu acho interessante, pastor Mateus, que ricos, e de novo, não é porque é rico e vai para o inferno, não é porque é pobre que vai para o céu. Mas não é comum em qualquer narrativa, quando há um personagem mais rico e um outro mais miserável, que o rico olhe para cima por qualquer motivo. Ok. Tanto que aquele que está abaixo dele, que é Lázaro, nunca foi enxergado. Mas agora, pela primeira vez, no 23, o texto vai dizer, estando no Hades, ele foi obrigado a olhar para cima. Ricos em sua posição social nunca olham para cima. Nunca olham para cima. Mas agora, as coisas mudam um pouco do lado de lá. E quando as coisas mudam, ele se vê obrigado a olhar para cima para poder visualizar. E o detalhe é acima está ao longe. Porque ele vê o cima e longe. Suficiente. Ok. É o suficiente para que ele entenda que... Para que ele entenda que, agora, aquele que sempre esteve embaixo e ele nunca viu, agora está em cima e ele é obrigado a ver. Essa é uma das coisas. Segundo, eu anotei isso aqui para não me esquecer, é que no Hades, ele descobre que quem estava à porta dele não era um mendigo, mas era um instrumento de Deus, pelo qual ele poderia alcançar salvação. Mas ele despreza. Uhum. A operação que eu faço é, todos nós temos os nossos Lázaros. Okay. Quem é o nosso? Todos nós precisamos identificar quem é o nosso Lázaro. Quem é o nosso Lázaro? Então, essa é uma outra ponderação interessante. Acerca da ficha de eternidade cair na cabeça dele, também tinha escrito algo que ele, de fato, fala assim, epa, acho que eu não vou conseguir sair daqui. Ok. Né? Ele, em algum momento, dá esse estalo na cabeça dele. Interessante, verso 24. Ele começa a considerar paternidade. Pai Abraão. Na posição que ele possui, ele poucas vezes pediu algo a alguém. Ele muito exigiu. Em um primeiro momento ele exige, mas no segundo momento ele pede. Nós estamos com 30 segundos de live. Eu ainda tenho aqui uns 3 pontos para pontuar, creio que você também tem. Só que você tinha uma live também às 10. Vamos usar mais uns 15, 20 minutinhos? Tranquilo. Vamos. Vamos. Então eu vou fechar essa live, vou salvá-la, e o pessoal que está com a gente já retorna para a gente caminhar para a conclusão do raciocínio. Fechado? Fechado. Vou encerrar agora, a gente já retoma em um minuto. Menos que isso, só o tempo de eu salvar a live.